aqui trazendo pra vocês um vídeo de Shark Bite. Eu tirar a música, não vai dar pra ouvir. Tubarão. Olha o moça saindo. Tá pega. Sério, se ele estiver logo perto de mim, eu vou ficar bravo. Ganha, Maeba. Aê. Ô gente, eu tô juntando pra o tubarão, deixa eu ver. Ô gente, eu vou juntar pra o Shopping Mako. Ninguém mais vai poder comprar ele. Ninguém pode comprar o Skill Shark, nem o Megalodon. Poxa. É, ninguém pode. Nada de Skill Shark pode, por causa que eu não coloco pra ele. E o Megalodon, tô empate. Ah, filho, eu tô ainda com o primeiro, gente. Não, Miguel, eu bato melhor. Eu bato melhor. Tá, primeiro bora no meu, porque eu sei dar um drift. Meu Deus. Ô Clara, vou tentar pelo menos te encontrar pra ele me sobar. Poxa. Da SWAT. Clara, vem, chega aqui mais perto pra eu ir. Chega aqui mais perto. Aí, aí, fica assim. Boa. Vai, Clara. De você, óbvio. O braço dá uma travadinha. Meu Deus! Já me matou. Ô Clara, eu vou comprar o Moza porque ele tem um bug de voar que eu sei como é que faz. Então, é só por isso, viu? Bora bugar o coisa. Ô Pel, por acaso seu barco é o quê? É qual? É o de do céu. Então, me convida. Obrigada. Vai, Miguel, vai, Miguel. Vai, Miguel,
Puxa! Você deixa os outros, né? Desculpa, véi! Foi sem querer! Vai, Nadal! Esse barco vai pra trás, Peu. Ele é bugado. Que isso? Ah, já sei o que é. Eu já sei o que é. Essa boia fica bugando os barcos. Pronto. Ah, velho, tubarão. Poxa, barco bugado, velho. Não dá. Eu saí do barco e o tubarão tá tentando matar. Aí não dá, claro. Agora não é meu. É seu, sim. Você que já cansou. Que? Que? Como é que eu morri? Como assim? Pra mim, de ter o barco, a loja já morreu. Como é que eu morri? Eu não consigo. Você não vai ter que dar água. Sério, eu nunca mais vou ir pro teu barco, Peu. Ele é muito bugado. É, eu sei. Eu vou comprar outro agora, né? Mentira, eu vou juntar. Eu vou juntar pra o Deluxe, que eu tô pertinho dele. E eu tô juntando pra o Arundejoador. Sério, eu não sei se eu gasto com 97. Titanita. Quem for o que tiver no barco vai ser muito azarado. Eu e... Ah, tem mais 20. Seu. É, Clara é azarada. Que aparece, eu nunca me viu. É porque o meu é melhor. Não, é porque o céu é seu. Mentira, é porque o céu é mais novo. Ali, o Titanic. Cadê, velho? Você cego? Ali. Sei, tá virando um ano, né? Ai, eu tô me sentindo muito. Sério, eu não tô vendo nada do que tá acontecendo. Sério, não dá, não consigo. Eu não enxergo nada, eu não consigo, não consigo enxergar nada. Aí, finalmente. Sério, o Clara ainda tá no Titanic, por acaso? Tá. Ah, tá. Miguel, me ajuda, eu não tô conseguindo enxergar nada, minha tela tá preta. Ali! Tô vendo partícula, Clara. Ferrou. Ali, partícula. Titanic fica todo em cima de mim. Matei. Eu vou comprar o Lat Deluxe. Vou juntar.
Que lote de luxo, véi. Ah, Lacha da Loot aqui. Ele deve ser bom. Fica eu. Aê, Tarareta tá com fotograma. Sabia que era fotograma. É, velho, tá escuro. Sério, gente, eu tô muito bugado. Sério, cadê Clara? Eu tô vendo partículas dela, mas eu não consigo nadar. Eu tô muito lagado. Como assim? Com 500 dentes ou com 1000. Vamos ver, 1000 dentes ou 800. É, compra. É, deixa eu ver. Compra só 200. Eu já tô cansado de ser tubarão. Thank you.
De raiva! Vem aqui, Clara. Toma! Tubarão. Ah, muito melhor agora que é sol. Já renasce. Vou morrer. Sério, eu não.
Vamos pra barco grande, é um pouquinho ruim, porque dá pra ver de longe. Verdade. Mas como você sabe disso, mano? Ó, tô com um barco de luxo, cara. Bom é que é grande. Dá pra dar um tiro no tubarão de longe. Não sei, né? Eu não consigo ver onde é que eu tá, uma cara, isso dá raiva. Claro, pelo sua cara. Quase que eu mato. Ali. Eu tô te vendo, mas não consigo te matar. Ali, ali. Aqui! Quase! Aí, matei, finalmente. Pelo menos eu deixei você com um pouco de vida. Eu não tinha isso. Uai, cuidado! Gente, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer todas as notificações e tchau.